Olá, seja muito bem-vindo a Um Paraíso à Venda aqui na Serra Gaúcha. Um imóvel diferenciado, um imóvel incrível. Gente, você nunca viu nada igual aqui no canal. Nós acabamos de entrar numa casa de tirar o fôlego. São 10 mil metros quadrados, podendo comprar um imóvel do lado que vai contemplar mais 20 mil metros quadrados, uma casa com uma vista sensacional. Uma casa de condomínio, uma casa de luxo, requinte, de altíssimo padrão construtivo, num paraíso à venda, com uma das vistas mais incríveis do Rio Grande do Sul. Tá preparado para se apaixonar por esse vídeo? Então não perde por nada. O que você vai ver hoje aqui, você nunca viu no canal. Vem comigo! Olha só, gente, então seja bem-vindo a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Hoje nós estamos num imóvel completamente diferente. Uma casa incrível de 359 metros quadrados, com 3 dormitórios, mobiliada, decorada. Nós estamos falando aqui de uma área de 20 mil metros quadrados que você pode estar comprando com um açude já praticamente escavado aqui do lado também, pode ser seu por 300 mil reais a mais. Essa casa incrível fica na cidade de Nova Petrópolis, na metade entre Gramado e Nova Petrópolis, 4 quilômetros da BR, 2 asfaltos e 20 minutinhos do centro de Gramado. Uma casa única, um imóvel diferenciado, um imóvel que você não vê todo dia. Além de tudo isso, ela tem assinatura por arquiteto renomado aqui da Serra, móveis sob medida de altíssimo nível. Tem coisa que tem nessa casa aqui, meu cara, que você não viu em lugar nenhum. Vem comigo conhecer a casa dos seus sonhos aqui na Serra Gaúcha. Então, gente, olha só, estou aqui na entrada da casa, mas antes de nós entrar, eu quero te mostrar que aqui a gente tem abrigo tranquilo para dois carros aqui, gente, ó. Lá tem mais espaço e pode estar avançando, então só aqui na volta da casa para três carros aqui tranquilamente, tá? O terreno da casa foi completamente escavado para a casa poder ficar no nível, gente. Foi colocado aqui muito concreto para fazer essa obra. Então aqui nós temos a parte do abrigo, das garagens dos carros, e agora eu quero te convidar para nós entrar na casa dos seus sonhos. Ali embaixo, gente, é um porão, é um sótão, tá? Que você pode caminhar de pé, é bem alto, até isso a casa foi bem pensada. E lá na frente é a piscina com borda infinita, linda, que é um charme da casa e eu vou te mostrar. Deixa eu te falar agora aqui, gente, aquela frase que você ama. Seja muito bem-vindo à sua casa aqui na Serra Gaúcha. Olha só, que casa espetacular, meu caro. Uma casa incrível, mobiliada, decorada. Gente, nós estamos falando de uma casa de condomínio com 20 mil metros de terreno, com 2 hectares de terreno. Ela está à venda, condição especial, meu caro. Aqui embaixo tem um link, vai aparecer o QR Code também. Você pode estar acessando o nosso site para conhecer
todos os detalhes dessa casa. Mas agora eu quero que você venha comigo, que eu vou te apresentar essa casa incrível. Aqui então é o living da casa, tá, gente? Ó, maravilhoso aqui, muito espaçoso, com lareira, a lenha, com calefator, tá, gente? O que, que é isso aqui? Quando chega em 50 graus, na verdade, sai o calor, sai o vapor de calor aqui. Quando chega em 50 graus, ela para. Isso aqui esquenta um monte, gente, bastante. Aqui na serra é muito frio e também tem a opção de você deixar desligado, apenas com um comando ali, você deixa desligado. A lareira é revestida com madeira envelhecida. A casa vai ficar completamente mobiliada e decorada. Aliás, a decoração, gente, é maravilhosa. A decoração parece que é real. Olha aqui, a decoração tá se mexendo. Olha aí, ó. Que lindo, né? Gente, casa incrível. Nem sei por onde é que eu vou. A casa tem 359 metros quadrados. Aqui então uma mesa de jantar ou mesa do almoço, na área do almoço agora. Dois lustres maravilhosos aqui. Pé direito alto, gente, ó, com madeira. Essa casa mistura arquitetura contemporânea com arquitetura, vamos dizer assim, clássica, né? Que é madeira, pé direito à vista, piso porcelanato. Aqui a gente já tem um revestimento de granito, gente, importado. Olha que lindo isso aqui, gente, esse balcão, essa ilha aqui maravilhosa. Aqui já mistura o metalon, que é industrial, com residencial. Isso aqui, gente, ó. Olha que demais. Aqui você vê outro toque, né, gente, do clássico com moderno. Fogão a gás e fogão por indução também, tá, gente, ó. Olha que ilha linda, maravilhosa. Exaustor já tem aqui também. Os móveis, gente, são todos da Germânia. Móveis assinados, móveis de altíssimo nível. Rebaixamento em gesso, com LED. Olha só, gente, ó, muito espaço aqui. Maravilhoso. Aqui a gente já tem uma cervejeira ali embaixo. Aqui toda a parte de armário MDF também, de altíssimo padrão. Aqui geladeira, torre quente, mais armários aqui. Ó, forno, micro, tudo aqui. E aqui é o xodó da casa. Olha essa área de gourmet dos sonhos aqui, meu cara. Olha isso. Você faz um churrasquinho aqui com a sua família, né? Tem pia, tem refrigerador lá também para gelar sua bebida. Enquanto seus filhos tomam banho na piscina com borda infinita pro vale, para as montanhas. Aliás, gente, aqui tem, nessa piscina, tá? Nessa casa, tem algo que só tem aqui. Quando chove, as nuvens ficam abaixo da casa, você parece que tá no céu. Uma sensação incrível, gente. Sabe aqueles momentos inesquecíveis que você vai ter com a sua família? Aquela foto que você vai lembrar bons momentos? Você vai viver nessa casa aqui, com certeza. Nós estamos a 20 minutos de Gramado. Nós estamos no meio de Nova Petrópolis e Gramado. A região aqui é Nova Petrópolis. Qual é a vantagem? Que o IPTU anual é baratíssimo, menos de R$1.000 por ano, tá, gente? Aqui nós temos uma outra sala, eu vou chamar ela de sala de leitura ou sala de contemplação. Uma poltrona, mais um sofá aqui. Olha que linda vista que você tem daqui, gente. É um cartão postal que você tem na sua casa. Aqui o pé direito alto continua, gente, ó, vidro, tem iluminação para tudo que é lado. Aqui tem mais uma mesa de 10 lugares, gente, ó, olha só, madeira envelhecida, os lustres, que lindo, gente, ó. E agora vamos conhecer o xodó da casa. Essa borda infinita, meu Deus do céu, o que, que é isso aqui, gente? Olha que lindo isso aqui. Piscina em concreto de 12 metros, tá, gente? 12 metros. Nós temos um deck molhado. Ela tem iluminação, tá, gente? Várias cores aqui. Gente, olha a vista disso aqui. Dá até vontade de se atirar aqui. Ainda mais agora que tá em torno de 23 graus, tá quente. Aqui pra nós é quente, né? Ainda mais na serra, né? Olha que lindo isso aqui, gente. Escutando o barulhinho da água caindo, da borda infinita, ó. E para deixar mais lindo aí no ambiente, isso aqui é lavanda, meu cara. Olha o cheirinho. Você não consegue sentir o cheiro, mas eu tô sentindo. Cheirinho maravilhoso. E vou fazer algo aqui, gente, ó, em especial para vocês, ó. A água tá maravilhosa, gente. Deve estar uns 5 graus. A piscina tem, gente, sistema de aquecimento solar. Não se preocupe, ela pode ficar quentinha. É só você dar uma programação aqui. Que demais, né? E deixa eu mirar aqui para você ver aqui o terreno, gente. Olha o tamanho do terreno que você tem. Faz uma cancha de vôlei aqui, uma quadra de futebol aqui. Faz a garagem do motorhome do outro lado lá. Lá tá o portão de entrada. Você tem
Só nessa parte aqui você tem em torno de 5 mil metros quadrados cercados. E a área tem 1 hectare essa aqui. E o valor de 7 milhões e 700 é referente à casa com 1 hectare. E como nós vamos passar para você algo surpreendente, se você comprar o hectare do lado, o imóvel sai por 8 milhões. Gente, 300 mil, 1 hectare, com essa vista incrível. A vista igual essa aqui do lado ali, inclusive tem um açude já. E se você optar por comprar o terreno do lado, você não vai ter vizinho do lado de lá. Porque a outra área também é do proprietário e ele não vai vender. Então você vai ter, no mínimo, quase um quilômetro sem vizinho. Vai ter muito espaço, muita vista. Vai ser sensacional. Vai ser tremendo. Você vai viver momentos inesquecíveis que vai marcar sua lembrança. Esse lugar é exclusivo para quem quer paz, sossego, quem quer um imóvel de altíssimo padrão, quem quer descanso e também quer estar perto de toda a infraestrutura que tem a Serra Gaúcha Gramado, tá? Aqui a gente tem uma pérgola, ela é de aço, revestido com policarbonato, aço escovado, né, com tintura preta fosca. As aberturas são de PVC, todas elas com tela mosqueteira, ou tela anti-mosquito, né? Ó, vamos lá que eu vou te mostrar mais da casa, gente. Que casa linda, que casa sensacional. Então, tive a cozinha, a sala de estar aqui. Vamos conhecer então mais de onde você vai morar. Aqui a gente tem um lavabo. Deixa eu abrir ele para você. Olha só. Olha que lindo, gente. Desde a pia, que agora é esculpida aqui, até em cima é granito, gente. É um espelho embutido dentro do granito. Aqui papel de parede, já. Lindo demais aqui, meu cara. Que casa sensacional, cara. Eu não venderia essa casa nem por 10 milhões. Mas olha só, que casa demais. Lá em cima, eu vou te mostrar no final, tá? Vou terminar o vídeo lá em cima. Depois você vem comigo aqui. Vamos lá. Então, eu tive aqui a cozinha. Vou te fazer um panorama aqui do ambiente, então, social. Ó, nós temos um ambiente. Temos 2, 3, 4, 5, 6 ambientes só na parte social da casa aqui, tá? E eu quero agora que você deixe seu like, se inscreva no canal, ative as notificações e marca aquela pessoa que merece morar com você, que manda para ela agora. Ó, o nosso sonho vai ser realizado, essa casa vai ser minha. Aqui a gente tem uma dispensa, ó, tudo equipadinha, inclusive até as bebidas, cerveja, ficam aí, se é só você vir buscar a chave. Ó, aqui então a parte de serviço, tem um banheiro de serviço, olha que legal essa cor. Diferente, né? E aqui, área de serviço, a gente, armários, máquina de lavar, máquina de secar, pia, toda rebaixada em gesso aqui também. A casa, ela possui sistema, gente, de circuito de câmeras de monitoramento, alarme monitorado. Aqui a gente vai estar na parte privativa, são 3 dormitórios, uma suíte, e aqui o piso já vem por um porcelanato que imita madeira, um piso mais quente, né? Então, seja bem-vindo ao primeiro dormitório. Uma suíte casal, tá, gente? Guarda-roupa aqui grande, 2 portas, deixa eu te mostrar. Tá aqui, ar-condicionado já instalado aqui também. Aliás, ali na parte social tem 2 ar-condicionado de 36 mil BTUs, gente. É para não ficar quente e não ficar frio, caso você não queira ligar a lareira, tá? Aqui, abertura de PVC, tela, ó, anti-mosquito. Olha que vista linda, gente, o caminhozinho, ó. Acorda de manhã, corre para a piscina para lavar o rosto. Hã? Acorda de madrugada, perto do meio-dia. Ó, eu vou ensinar um segredo para você que não consegue acordar cedo. Você nunca coloca o seu relógio para despertar em horários cheios, tipo assim, 7 horas, 6 horas. Você coloca, por exemplo, 11h45. Ah, tô brincando, gente. Tem que brincar, tem que ser feliz, né? Onde a alegria e a Deus. Ó. Deixa eu te explicar um detalhe, presta atenção. Esse aqui é o banheiro social que serve para esses 2 dormitórios, ali e aqui. Aqui você pode estar fazendo uma suíte americana, esse banheiro pode estar servindo aos 2 dormitórios. Aí a casa fica com 3 suítes, ou uma suíte e uma demi-suíte. Fica então prontinha, porque tem 2 lavabos ali, então não precisa, obviamente, né, usar o banheiro dos quartos à sua visita. Então, agora deixa eu te dizer, seja bem-vindo ao segundo dormitório da casa, gente. Olha só que clean, cama toda prontinha, sistema de alarme, aberturas em PVC,
cortina instaladinha. Olha, olha a vista que você tem daqui, gente. Deitado na cama, ó. Deitado eternamente em braços esplêndidos, você contempla o vale, as montanhas, a criação de Deus. É um lugar que te dá paz, sossego, alegria. Eu tenho certeza que você vai viver momentos inesquecíveis aqui, gente, ó. Aqui em guarda-roupa, duas portas. Por mais que essa casa tenha um preço praticamente de casa em condomínio, aqui você tem toda a segurança e você tem algo que o condomínio não te oferece. A paz, a vista e um terreno de 20 mil metros quadrados. Olha só, essa aqui é a suíte principal. Acabamos de entrar nela. Olha só o banheiro dela aqui, gente, ó. Todo clean, todo branquinho. Lindo, maravilhoso aqui o banheiro. Ele tem um detalhe no gesso, tem um nicho. Olha só, gente, diferente, né? Linda casa. Aqui tem um ripado. Aqui na minha frente, gente, ó, nós já vamos acessar. Aqui tem um close, deixa eu te mostrar. Ó, ele é sensor de presença. Não vou estar mostrando muitas roupas do vizinho, né, do nosso amigo, cliente. Mas tem muito espaço para você guardar roupa aqui, hein? E agora vem cá comigo que eu vou te mostrar essa suíte, esse dormitório lindo, maravilhoso. Esse aqui tem uma sacada que você pode sentar ali, eu vou te mostrar. Cama de casal, aqui um papel de parede, que é um tecido, cabeceira estofada. Nós temos aqui um espelho lindo, maravilhoso. Então, para onde você olha para lá, você vê as montanhas, gente, tudo que é lado, ó. E quando você vira para cá, a imagem fica mais linda ainda. Painel televisor, ripado aqui. Nós temos uma treliça, vamos dizer assim, ali do lado. Lindo, maravilhoso aqui. E olha só, essa suíte contempla essa sacada aqui, gente. Olha que linda. Olha que maravilhosa. Você botar uma rede aqui e ficar curtindo aqui a paisagem. O pôr do sol, o sol amanhecendo atrás das montanhas. Gente, é lindo demais isso aqui. Tá passando um avião aqui agora. Será que é você que tá pegando o avião pra vir buscar a chave, hã? Hoje você tá rápido no gatilho, né? Ó, muito espaço, gente. Ó, toda a área cercada. Inclusive aqui vai ser um condomínio de chalés, tá, gente? Aqui. Então, você não vai ter vizinho. Aqui vai ser administração, vai ter chalé do lado lá. Então, é sensacional. Acabei passando, não mostrando, ali em cima, ó, a gente tem uma horta, gente. Especializada aqui para hortaliças, para você cuidar, cultivar, né? Lá vai o avião lá, vocês conseguem ver o avião? É você que tá chegando aí, né? Espero que seja você, vem buscar a chave, ó. Aqui embaixo, então, gente, tem um subsolo com mais de 1 metro de altura. Dá para você guardar, fazer o que quiser. Eu fui visitar, não vou mostrar para vocês lá que a imagem fica um pouco ruim, não tem muita iluminação. Mas dá para montar lá, gente, uma banda, aquelas tipo Rolling Stones de garagem. Vai ser lindo demais. E dá para fazer barulho à vontade, que não tem muito vizinho aqui perto, tá, gente? Aliás, deixa eu te dizer outra coisa. A casa está a 4 km do asfalto da BR que liga Gramado a Nova Petrópolis, tá? 4 km, 10 minutos. Mais uns 15 por aí, então uma 25 do centro de Gramado, né? Sem contar assim um pouco de movimento. Nova Petrópolis estamos a 15 minutos. Localização nobre da Serra Gaúcha, gente. E é um terreno único, ímpar. Não tem mais nenhum outro terreno com essa área aqui na volta à venda. E nem tem terreno que não esteja à venda. A gente andou por aqui, não tem muito terreno plano assim. Saímos na piscina, vamos entrar de novo aqui na área social. Eu quero te mostrar a parte de cima da casa. Vem cá que eu vou te mostrar. Linda casa, né, gente? Não perde tempo, entre em contato com a gente. Tem um link que vai para o site. Nós vamos trazer você aqui. Vamos buscar você no aeroporto, se você quiser, sem problema algum. Aqui a escada, gente, ela é de aço e ela é suspensa, revestida com uma madeira. Olha só, que aço. Aço fundido. Olha só que linda essa parte aqui em cima, gente. Olha a vista que você tem aqui. Dá para fazer uma sala de cinema, um escritório. Deixa eu só te mostrar aqui a parte do living, gente. Olha, pé direito alto, ó. Essa madeira é tratada, fica tranquilo, tá, gente? Tem madeira aí para mais de 100 anos. Ó, aqui então tem a parte da estante, decoração, televisor, sofá para você ver aquele filme maravilhoso. Né, ver aqueles vídeos do corretor da praia na serra. Olha o espaço que você tem aqui, gente, ó. Aqui dá para fazer um escritório, um home office, se você quiser. Olha que linda essa parte aqui, ó. Muito espaço. E agora eu quero finalizar esse vídeo
te mostrando o terraço que nós temos aqui em cima e a vista maravilhosa que a gente tem aqui. Gente, o acabamento de altíssimo nível, desde piso porcelanato, arquitetura feita por um arquiteto renomado aqui da Serra. Olha só, gente, ó. Nem precisava revestir isso aqui, o proprietário revestiu. Isso aqui é pedra miracema, tá, gente? Aço aqui, ferro fundido. Gente, o acabamento, qualidade dos materiais é ímpar. Ímpar, ímpar, ímpar. Gente, olha a vista. Vista sensacional. O barulho da borda infinita da piscina se confunde com o barulho do rio Caí que passa aqui embaixo. O rio Caí passa aqui embaixo, meu cara. E a sua área vai mais um pouco para lá. Apesar da cerca estar ali, na escritura ela vai um pouco mais. E, gente, aguardo o seu contato. Que imóvel incrível, que imóvel sensacional. Olha essas vistas das montanhas, meu cara. Pode ser que não te traz paz, não te traz uma alegria, uma sensação maravilhosa de estar aqui. Escuta o ventinho, vou deixar você e a natureza por alguns segundos. A energia do sol, né, gente? Olha só que da hora. Gente, que Deus abençoe seu dia, abençoe sua semana, te prospere, te dê saúde, te dê muita paz. Que você consiga comprar o seu imóvel dos sonhos. Precisa ser comigo, mas você realize seus sonhos, é o meu desejo, do meu coração, da nossa família. E quero te agradecer por esse vídeo, por você ter visto até o final. Muito obrigado, um abraço, seu amigo Diego Rodrigues. E se você tiver um imóvel e quer vender, quer preço no canal, chame a gente aqui embaixo no e-mail, tá bom? Um abraço, gente. Até mais.